Oi, vamos falar de flexão dos verbos, mas agora é uma outra tomada sobre a flexão. Verbos flexão de pessoa e número. A gente já sabe que flexão é quando os verbos se modificam, se flexionam. Como a gente faz flexões, a gente é, se dobra, se flexiona, os verbos também se dobram, se flexionam. E aqui eu vou falar das flexões de pessoa e número. Pessoa. É, flexão de pessoa significa eu, você, pessoa. Opa. Quais são as pessoas possíveis na flexão verbal? A primeira, então a gente fala de primeira pessoa quando a pessoa que fala está dentro dessa fala. Eu e nós. Então, quando eu falo, se eu digo eu, eu estou dentro dessa fala. Né? E se eu digo nós, sou eu e mais alguma pessoa. Por isso que a gente chama de primeira pessoa. Primeira pessoa é aquela que fala. Aí nós temos a segunda pessoa. Segunda pessoa é aquela com quem nós falamos, com quem se fala. É o tu e o vós. Tu é uma pessoa só, vós é o tu com outras pessoas. E nós temos a terceira pessoa, que é a pessoa de quem nós falamos, ele ou eles, porque de quem nós falamos? Porque eu é a pessoa que fala, primeira pessoa. Tu é a pessoa que, com quem eu estou falando, que me ouve. Ele, eles é a pessoa, as pessoas que não estão presentes, ou seja, de quem nós estamos falando, que não estão presentes assim nessa conversa. Eu converso com tu sobre ele ou eles. Então, primeira pessoa, segunda pessoa e terceira pessoa. Aí, como nós vimos, a primeira pessoa é eu e nós, segunda pessoa tu e vós, terceira pessoa ele ou eles. Agora aqui nós temos um pequeno, um rápido exercício. Pietro e Ana foram ao McDonald's. Meu pai e eu levamos o cachorro para passear. Tu não sabes nada de verbos? Então agora nós temos que saber: quando eu digo Pietro e Ana foram ao McDonald's, é primeira pessoa, é segunda pessoa ou é terceira pessoa? É quem está falando, é com quem eu estou falando ou é de quem eu estou falando? Pietro e Ana foram ao McDonald's. Ui, fiz ao contrário primeira pessoa qual é meu pai e eu levamos o cachorro para passear é, então vamos inverter primeira pessoa meu pai e eu levamos o cachorro para passear Por que meu pai e eu é primeira pessoa porque eu estou falando eu e o meu pai ou seja nós primeira pessoa eu e nós primeira do singular e do plural qual dessas duas frases é, indica a segunda pessoa o tu ou o vós. Exatamente. Tu não sabes nada de verbos? Eu estou falando com você. Poderia dizer você não sabe nada, mas eu preferi usar o tu. Tu não sabes nada de verbos? E aí, o que restou? A terceira pessoa é ele ou eles. No caso, Pietro e Ana foram ao McDonald's. Isto é, Pietro é ele, Ana é ela. Os dois juntos são eles. Terceira pessoa, porque eu estou é de quem eu estou falando? Falando deles. O gatinho está participando. Número. O que significa, assim, número? Em princípio, número você pensa em um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, né? Número é isso mesmo. Mas em relação à gramática do português, número a gente divide em dois, duas categorias. Singular ou plural. Singular é eu, tu, ele. Então, eu falo assim, eu é a primeira pessoa do singular. Tu. É a segunda pessoa do singular. Ele é a terceira pessoa do singular. Porque só tem um. Eu é um só. Tu é um só. Ele é um só. Singular, um só. Plural. Nós, vós, eles. Nós é a primeira pessoa do plural. Vós é a segunda pessoa do plural. Eles. É a terceira pessoa do plural. Por que plural? Porque tem mais de, do que um mais de um. Quando eu digo nós, sou eu e mais pessoas. Quando eu digo vós, é você e mais pessoas. Quando eu digo eles, é ele e ela. Portanto, é plural, mais de um. Plural é aquilo que tem mais de um. Agora vamos ver mais alguns exemplos rápidos para ver se nós processamos. Pietro e Ana foram ao McDonald's. É a mesma frase. Não entendi nada. Meu pai e eu levamos o cachorro para passear. Tu não sabes nada de verbos? Aí vamos classificar em singular ou plural. Quando eu digo Pietro e Ana foram ao McDonald's, Pietro e Ana. Plural, eles. Não entendi nada. Entendi. Eu não entendi. Eu, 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 eu. Eu é uma só pessoa. Então é. Singular. Meu pai e eu levamos o cachorro para passear. Meu pai, que é ele, e eu, é meu pai e eu. Meu pai e eu somos nós. Nós é o que? Plural. Muito bem. E, lá, e a, a última. Tu não sabes nada de verbos? Tu não sabes nada de verbos? Tu. Tu quantas pessoas é? Apenas uma. Portanto, é singular. Bom, era isso. Até breve. Até um próximo vídeo. Até o um próximo vídeo. Se... Espero que, que tenham entendido. Se não entenderam, revejam e vejam outros exemplos e perguntem na aula. Até mais. Agora vou desligar aqui o vídeo.